Alô? Ah, é daí que vocês estão pedindo cabo USB, conexão USB? Temos, claro. Ah, uma caixa cheia? Temos também. Muito bem-vindos a mais um vídeo de storage aqui do nosso canal, um dos favoritos de vocês. Vocês sempre estão me falando: quando vai ter storage abandonado? Quando vai ter storage abandonado? Aqui estamos nós, gente. Para alegria de vocês e para o meu trabalho e suor, hoje a gente vai descarregar todo esse storage aqui, ou melhor, vamos tirar daqui e carregar o carro e depois descarregar lá em casa. Vocês não fazem ideia da logística que é quando a gente faz vídeo de storage. Vocês vêm e é muito rápido, assim, 20, 30 minutos vocês assistem o vídeo, mas às vezes são 2, 3 dias de trabalho, mas vale muito a pena, porque vocês sabem que eu amo vídeo de storage abandonado, adoro comprar leilão, a emoção, a adrenalina não tem igual. É, eu digo que quase, quase que ganha de dumpster, mas dumpster ainda é meu favorito. E olha, para quem não sabe o que é storage abandonado, não é que simplesmente, ah, tá abandonado, todo mundo pode pegar. Não. Você tem que participar de um leilão. Quando a pessoa deixa de pagar essas unidades, aí você pode dar o seu lance e se o seu lance for o maior, você fica com essa unidade. E o pessoal que tá trabalhando aí tá por aí. Então, bora lá, vamos, chega de papo e vamos abrir esse negócio de uma vez. Que hoje já comecei falando demais. Ó. Um, dois e. Tcharam! Meu Deus, é muita caixa. Olha, ontem eu vim, coloquei o cadeado e não abri. Só tinha visto nas fotos que a gente vem quando a gente compra. É muita coisa. Gente do céu, é muita coisa. Agora vamos ver o que tem aí, né? Vamos começar tirando as coisas. Vou começar tirando essas daqui, ó, que acho que tá mais fácil. Ou será que é as caixas? Agora já não sei. E aí, vocês estão animados? Para começar a tirar a caixa, vou até colocar a luva para a gente ver o que que tem aqui. Gente, que é isso? Ah, pensei que era um cofre. Pensei que era um cofre, mas não é, um negócio de madeira. Que será? Que será? Que será? Aqui tem uma caixa. Ah, eu pensei que essa caixa era roupa, ó. Porque tava dizendo que era da China, ó. Eu falei, pronto, compramos o estoque da Shein, mas não é cabo USB. Mas tá bom, é novo, serve para vender, gente, ó. Um monte de cabo USB, tudo no pacotinho. Isso aqui custa caro, hein? Você vai comprar lá no mercado, no Walmart, é uns 8, 10 dólares cada um. Tem uma caixa cheia aqui. 150 peças, tá dizendo, ó. Quantidade 150. Vamos tirar. Esse aqui já não é. Já vi o que que era. Nossa, tá pesado esse negócio ali. Isso aqui era de alguma loja. Nossa, tá destruindo os negócios. Era de alguma loja. E esse malote aqui, o que será que é? Ah, Porto. Porto de Miami, ó. Chegou aqui no Porto de Miami. E agora? E agora? Vamos abrir esse negócio. Vamos rasgar isso aqui para nós ver o que que tem. Só que me falta ser cabo USB também, gente. Aí vou ficar muito brava. Gente, tô falando errado. Tava com USB na cabeça. Não é cabo USB. E a pessoa rasgando o saco, sendo que o negócio é um ziplock. Olha, é cabo HDMI. Aqueles cabos para conectar na televisão, conectar computador, é cabo HDMI. Eu já tava falando cabo USB, a pessoa fala tudo errado, ó. Para conectar câmera digital, conectar DVD, TV de LCD e projetor. Tá, eu já tava falando errado, mas a produção aí me ajudou. Ai, Deus. E acho que é a mesma coisa.
Ah, não, se for a mesma coisa, eu vou ficar muito brava. Ah, mas eu vou ficar muito brava. É, gente. Quim, quim, quim. O que eu vou fazer com tampa USB? USB não. HDMI. Bom, pelo menos tá novo. Vai dar para colocar no Facebook e achar algum e conseguir resgatar um dinheirinho. Mas eu falo para vocês, tem muita coisa aqui. Será que é tudo isso coisa de cabo? Porque eu, se for, comprei enganado. Porque isso aqui, ó, avaliando, gente, eu pensei, sabe o que que era? Sapato. Mas eu já tô vendo que não é sapato. E olha, gente, eu acho que esse storage vai ser vantajoso. Por quê? Eu tava olhando esses cabos HDMI, olha, custa, depende do tamanho, olha, de 15 a 8 dólares, 15 dólares. E eu posso colocar no Amazon para vender? Se eu colocar mais barato, gente, lá uma lojinha no Amazon, imagine. Eu já vi três caixas aqui. Depois no final a gente vai ver quantas caixas vai ter desse cabo. Imagina, já tem 300, 400 e pouco aqui. 450 cabo que eu já vi. Imagina se eu colocar no Amazon que eu vendo a todos aí a 5 dólares. Já tô no lucro, já paguei o storage. Agora vou ter que abrir uma loja no Amazon. Gente, tem muita coisa nova aqui. Pelo jeito é tudo novo que vocês estão vendo que chegou do porto no porto de Miami, colocaram aqui. Cada storage é uma surpresa, né, gente? Então vamos lá. Eu tava quase desanimando porque eu pensei que eu. Sabe quando você compra uma coisa pensando que é uma coisa e é outra coisa? Que não é ruim, é bom, mas aí não era o que você queria, você ficou meio frustrada, mas agora já passou a frustração, porque eu vi que eu posso render coisa aqui. Porque eu olhei isso aqui, eu achei que era sapato, mas não é, ó. Vou até tirar um aqui para mostrar para vocês. Não é sapato. É aqueles negócios de banheiro, ó. Ah, mas isso daqui dá para vender também, ó. E aqueles ralinho, ó, para colocar no chuveiro. Não, isso aqui é maravilhoso. Depois vamos pesquisar o preço disso aqui também. E olha, para o pessoal que trabalha aqui com construção, você vende bem baratinho isso aqui, eles vão comprar. Isso aqui é coisa boa, gente. É metal, olha. Para banheiro. Banheiro, para área de piso, para fora, para escoar água. Adorei. Não era sapato, né? Eu queria sapato, mas não foi sapato, mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Nossa, eu acho que tudo isso aqui é isso aqui. Será? Será que tudo? Ah, não, mas daí compensa mais colocar no Amazon para vender. Que você venda metade desse estoque no Amazon ou venda um lote inteiro no Facebook, já pagou o storage. Eu acho que tudo é, ó. Deixa eu ver. 100 peças. 100 peças. Eu acho que todas essas daqui é a mesma coisa. Deixa eu só dar uma abrir um pouquinho aqui para nós ver, porque mandou aqui. É a mesma coisa, ó. Tudo é a mesma coisa. É. Todas essas caixas aqui é a mesma coisa. Misericórdia, deve ter 100, 200, 300, 400, 500, 600. Ixi, deve ter umas 1.000 peças dessa aqui, gente. 1.000 ralo. Nossa, dá para fazer um prédio com esse negócio. Esse negócio tá passando na minha cara aqui. E olha, vamos pesquisar quanto que custa esse negócio. Gente, nossa! Bom, depende da qualidade, né? Ó, olha o preço desses negócios, gente. 99 dólares, 134 dólares. O mais barato aqui, ó, 48, 83, 41, 127, ó, 12 dólares. Eu acho que esse que a gente tem aqui é esse aqui, ó. Será, ó? 12 dólares mais ou menos, é bem parecido, ó. É, que venda por 10 dólares, gente. Olha isso aqui. 1.000 peças a 10 dólares cada uma. Ô, tá muito bom. Vamos continuar que eu tô gostando. Agora eu tô gostando. Deixa eu ver o que que é isso. Vamos tirar essas coisas aqui primeiro para fazer espaço. Isso aqui é os cabos. Ó, tô forte, né? Tô forte. O que que é isso aqui? Ah, esse aqui é um. Ah, era um cofrinho, só que de madeira. É um negocinho para guardar coisa, ó. Só que estouraram, ó. Com chave. Isso aqui não me interessa. Temos aqui caixas.
Olha aí, até pacote, ó. Esses pacotes são maravilhosos para vender e já mandar, ó. Você vende o produto e já manda no saquinho. Caixa, é eles. Provavelmente eles tinham uma loja no Amazon, gente. Muito provavelmente. O que é isso aqui? Caixa vazia. Era para ser um computador, mas tá vazia. Isso aqui. Isso aqui, o que é? Ó, isso aqui é pé de mesa, sofá, sei lá. Vamos ver quanto custa. Que agora eu tô. Vocês sabiam, gente, que dá para pesquisar no Amazon tirando foto? Assim, você vem aqui, ó. Você tira a foto do negócio, ó. Vamos ver. Ah, gente, é o mesmo, olha. R$ 13,99. Esses daqui, ó, 20, mas aí você vai comprar quatro, né? Você vende quatro peças por R$ 13,99 ou quatro peças por 20. Um 10,99. Gente, eu tô rica! Eu tô rica! Esse storage, mirei no que não vi. Como é que é a história? Mirei no que vi, acertei no que não vi? Ah, é isso mesmo aí. Que vocês entenderam. Mirei no sapato e comprei um estoque. O que que é isso aqui? Gente, é uma ferramenta. Não, não é uma ferramenta, é um negócio de sinalização. Para que serve isso? Ah, é sinalização. Sinalização lá para o aeroporto. Coisa de carro, gente, isso aqui. Interessante. Tirei minha luva já. Um micro-ondas. Olha aí, um micro-ondas. Tá limpo, hein? Só tá sujo aqui dos negocinhos. Vai pra cá, assim. Vou botar pra cá, que daí a gente já vai começar a descer e colocar no carro essas coisas. Quero tirar primeiro esse canto aqui. Tem mais um negócio aqui. O que que é isso? Ai, ai, isso aqui é aqueles negócios que acho que é para fazer apresentação das coisas, aqueles negócios pra você colocar o. Você coloca assim, aí você ergue assim. Pra. Olha, é a empresa, minha gente. Ó, que legal. É caro esses negocinhos também para mandar fazer. Do que é? De roupa. Tem dois. De alumínio. Até esse negócio aí dá para vender se quiser. E esse outro, o que é? Que empresa que é? Vamos ver. Ah, dá mesmo. Dá mesmo. Não pagaram, perderam. Isso aqui vende na Home Depot. Isso aqui é para pulverizar as coisas, olha. Para pulverizar, você coloca os negócios para matar graminha no jardim ou para pulverizar as coisas nas plantas, olha. Dessa marca Roundup. É caro isso aqui lá na Home Depot. Vamos pesquisar? Vamos pesquisar quanto custa esse? Eu sei que um dia nós compramos, acho que custava uns 15 dólares. Vamos ver esse dessa marca aí. Vamos tirar fotinho. Tira fotinho. Gente, olha isso aí, o preço dos negócios. 30 dólares cada um. Ó, esse maiorzinho, 70 dólares. Não é barato. 30, de 30 para cima. Dessa marca aqui. Então tem quatro. Tem quatro desse que eu vi até agora, são quatro. Muita emoção nesse storage, muita emoção nesse storage agora. Quatro. Aí tem um armário aqui. Aqui em cima eu não sei o que que é. Ali tá dizendo USB ali, então deve ser mesmo USB. Nesse negócio ali. Vou tirar isso aqui de baixo. O que tem nesse saco? Ah, tem mais coisa, mais ferramenta, mais peças. Ah, mais pé, gente, ó.
Peppa Sofá, ó, esse aqui também é caro, ó. E é metal, emborrachado embaixo. Isso aqui serve até para consertar quando eu encontro as coisas, as mesinhas, quando eu encontro no lixo. Isso aqui vai servir. Tem muita coisa boa. Nessa caixa, às vezes, eles deixam alguma coisa interessante, às vezes, no fundo. Será que é só embalagem? Nossa, maio de 2021. Será que tá aqui desde 2021? Será? Ah, que fofinho. Isso aqui sempre tem em mesa de professor. Esses negocinhos, sabia? Esses hominhos. É. Ah, é só a embalagem aqui. Às vezes no fundo tem alguma coisa interessante. Aqui é o do letreiro da empresa, ó. Ah, eu vou usar essas letras para fazer alguma coisa. Ah, o A de Adeline. Agora tem que tirar esse de cima. O que será que é esse aqui? Eu acho que continua sendo cabo esse aqui. Vou deixar cair no chão. Mas vamos saber só se abrir, né? Deixa eu ver. Será que ainda é cabo também? 200 peças dizendo ali. Será que é? É a mesma coisa, eu acho. Deixa eu ver. É cabo, gente. É cabo. Então, até que tá fácil até demonstrar. Que é só abrir caixa e mostrar o que tem dentro. Fechar isso aqui pra não se cortar. Até esse saco eu vou usar. Olha quanto saco que dá para plantar coisa dentro. Vou tirar isso aqui. Uma cadeira nova, hein? Novinha e das boas, ó. Gira 360. Vou colocar ela para cá para fazer espaço. Um saco, gente. E nossa, tem muita coisa. Olha, um letreiro de táxi. Que legal, de LED. Que é isso aqui? Ah, isso aqui são coisa fechada. Nossa, gente, isso aqui é caro. Olha, aqueles negócios para caixa de luz. Isso aqui é caro? Vou abrir minha lojinha. Um circuit break. É os break de energia. Tem um monte aqui. Vários, vários. Isso aqui eu não sei o que é. Aqui é pezinho para sofá, cama. Ah, tem um negócio de táxi aí eu também para colocar em cima do carro, eu acho. Se quiser trabalhar de táxi, nossa. Olha aí, já posso fazer negócio de táxi também se eu quiser. Fico lá na frente do aeroporto, ligo esse negocinho e faço o táxi para as pessoas. Ó, tudo a mesma coisa, os pezinhos, vamos puxar para cá. E começar a levar para carregar o carro, minha gente, acho que vamos... Eu não sei se vai caber isso aqui. Vou tirar só mais esse saco aqui para nós ver o que é. Vamos carregar o carro, depois eu volto. Isso aqui. Olha isso. Novo com a etiqueta. Defend Paris Extra Large. Nossa, que pesado. Pesado, gente. Nossa, será que é um colete à prova de bala? Não, não é. Olha que chique. Gostei desse colete. Bonito, mas é masculino, gente. E é extra, extra large. Três extra large. Bonito. Olha. Tem uns bolsão aqui, ó. Uns bolsinhos aqui, ó, pra guardar coisa. Guardar chave do carro. Pra motoqueiro, gente. Isso aí é quem anda de Harley Davidson, usa esses coisas, esses coletão. Nossa, o lixinho aqui, ó. Mas tá bom ainda. Tem uma mesa ali.
outra caixa. Esse aqui tá dizendo que tem 200 coisas. Ah, é cabo também. Meu Deus. O que eu vou fazer com tanto cabo, minha gente? Isso aqui era um bicho. Que susto. É um espelho. Espelho, espelho meu. Existe alguém mais aventureira do que eu? Ai, gente. Olha que bonito esse espelho. Um espelho de janela. Gostei. Se eu vou usar ele. Isso aqui o que que é? Negócio de irrigação, não é? Ou tô equivocada? Eu acho que é. Para ir. Negócio pra você fazer irrigação de jardim, essas coisas. Aqui na Flórida o povo compra muito isso aqui, sabia? Que eles compram muito essas coisas, porque a grama seca muito. E olha, vamos levar os dois carrinhos para ir enchendo o carro, para não ficar com o corredor muito cheio de coisas. Então, esse daí vai lá para baixo e esse outro aqui também. Eu vou levar esse aqui. Só vou levar minha bolsa, porque vai que vem alguém leva minha bolsa embora. Então, vamos lá pro elevador e carregar o carro. Depois eu volto para a gente abrir as caixas. E ó, vou falar para vocês que tem umas caixas ali que parece que tem umas coisas diferentes. Já tô curiosa. Vamos lá levar as coisas primeiro. Nossa, tá pesado. Bora, trenzinho. Ficou pesado esse carrinho, hein? Mais uma carga já aqui. Essas daqui são desses dos pezinhos desses menor aqui, ó. Desses pezinhos aqui, ó, para sofá, para móveis. E aí essa grandona aqui é outro tipo de pé. Vamos ver o que, porque que ela é a caixa maior. Cadê meu negócio? Tá aqui. Pera aí. Tá aqui. Vamos ver. Vamos ver. Porque tá dizendo que é pé para móveis também, mas esse daqui é maior, eu acho. Ah, é daquela que tava no saquinho, ó. Ó, esse daqui é daquele mais caro, gente, ó. Os pezinhos. Uma caixa cheia. Tem várias caixas, na verdade. Então, essas daqui a gente já vai levar lá para baixo para encher. Um carro já tá cheio. E agora tem que encher o meu. Eu acho que o que tá aqui já dá para encher. Se acaba mais uma caixa. E depois a gente volta para abrir. Eu acho que ali nessa caixa tem uma outra coisa diferente. Tem uma coisa de chuveiro desenhado nessa aqui, ó. Alô? Ah, é daí que vocês estão pedindo cabo USB, conexão USB? Temos. Claro. Ah, uma caixa cheia? Temos também. Espera aí que eu vou contar quantos tem e já envio para você. Só atendendo. Agora eu vou trabalhar no customer service, gente. Atendimento ao cliente. Olha isso. É conexão USB que vocês querem? Olha isso aqui. Quantas saídas USB? Seis, gente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. É, tá certo. Só tenho que contar várias vezes. Deixa eu ver. Vou abrir uma para mostrar para vocês e já vamos pesquisar o preço. Gente, novinho da Silva Sauro. Olha isso aqui. Até os parafusinhos aqui, ó. Tem que cuidar para não perder os parafusos. Olha isso. Olha isso aqui, para você colocar até para fazer nas mesinhas, sabe aquelas de cabeceira, para depois você carregar o celular, vários celulares ao mesmo tempo. Vamos tirar uma foto. Pera aí. Aqui. Deixa eu tirar a foto da caixinha. Vamos ver quanto custa. Ih, acho que a foto saiu ruim. Gente, ó. 24 dólares. Esse menorzinho ali, 11 dólares. Mas igual esse aqui, ó. Igualzinho. Tá 24 dólares. Ah, tem uma barata, ó. 13 dólares. Mas, gente, se eu colocar por 9,99, já tô no lucro. Já, imagina, gente, esse storage aqui. Eu acho que eu tô chutando por cima. Dá pra lucrar uns 20 mil dólares. Se conseguir vender tudo, se empenhar. Gente, tem que se empenhar. Senão, não vende. Nossa, é muita coisa boa. Até errando, eu acertei, gente. Porque eu pensei que era uma coisa, era outra, mas acertei. Viram? Deus tá do nosso lado. Ele falou: não, minha filha, não é o que você. Não é o que você tá pedindo, é o que você tá precisando que eu vou te dar.
Não vou te dar cacareco, não vou te dar sapato velho que não serve nos pés das pessoas, que é tudo pequeno, que vai fazer calo. Vou te dar cabo USB, vou te dar pé de mesa, vou te dar o quê? Negócio pra pulverizar as plantas. É isso que você tá precisando. Ai, gente, aqui é assim, ó. Tem outra caixa ali com outro negócio. Como é que eu deixei o meu cliente esperando aqui? Ele fica na linha. Vamos ver. Eu já tô subindo umas caixas. Vamos ver. Ó, esse aqui é coisa grande, ó. Uma caixa. Tem várias caixas desse aqui, ó. Olha esse aqui. Stand Heating. Ó, é pra aquecer a água. Maravilhoso. Pra quê? Pra Flórida, com calor de 45 graus. Vai vender que nem água esse filtro pra aquecer a água. Tô brincando, gente. Mas aqui é frio, ó. Pra aquecer a água. Aquecer a água do tanque de lavar roupa. Da pia. Apesar que aqui a gente já tem sistema de aquecedor. Esse aqui tá ótimo pra levar pra minha mãe, ó. Um desse aqui pra aquecer a água do tanque, de lavar roupa, da pia. Quero abrir pra mostrar pra vocês. E minha, o meu negocinho? Tá aqui, tá aqui, tá aqui, achei. Primeiro vamos ver o preço. Primeiro vamos ver o preço, porque agora eu sou dessas. Vamos ver quanto custa esse. Fotinho. Nossa, muito prático isso, vamos ver. Ah, ó, um parecido, ó. 71 dólares. Esse daqui, 120. Esse aqui para instalar direto lá na saída do chuveiro, ó. 69. Esse aqui dá para instalar no chuveiro também, gente, ó. Olha que legal. Ah, suponhamos que seja 40 dólares, tô no lucro. Vamos abrir. Depois eu vou ver se eu testo um negócio desse lá em casa. O que vocês estão achando, gente? Tá, esse storage tá muito diferente do que a gente sempre compra. O que vocês estão achando? Vocês acharam que foi um bom negócio? Olha aí. Ai, isso aqui faz tempo que tá guardado, minha gente, aqui. A caixinha tá até meio coisada, ó. Não consigo tirar. Ó. Nossa, até meio sujinho o negócio aqui, mas funciona, ó. A gente, vou testar lá em casa para ver se isso aqui vai funcionar. Made in China, né? Mas tudo hoje em dia vem da China. Não adianta a pessoa dizer, ah, é da China. Tudo que a gente compra vem da China, é fabricado na China, gente. Não adianta. Então, é isso. E agora o que que nós vamos fazer? Vamos levar a primeira viagem lá em casa, porque os carros já estão cheios. E aí depois eu volto para carregar o restante. E caso tenha algum outro material diferente aqui, eu mostro para vocês. Ó, aqui eu acho que é outra coisa. Aqui parece que é uma outra coisa, tem que ver depois. Esse negócio ali, nessa outra caixa. Deixa eu até ver. Vou tirar isso aqui para ver se é a mesma coisa, rapidinho. Eita, caiu os parafusos. O que que é isso aqui? Acho que é o cabo USB. É, ó. Ah, mas é outro modelo, ó. Esse aqui já é outro modelo. Pega os parafusos. Ou é o mesmo? Ah, é o mesmo. É o mesmo modelo. Deixa eu juntar o parafusinho ali pra não perder. Gente, tem coisa aqui ainda. Tem coisa útil. Olha aqui. O quanto temos dessas fitas adesivas pra colar caixa, colar as coisas. Tem muito. É caro isso aqui. Ó, tem um pacote cheinho aqui. Olha isso aqui, a quantidade. Tem muita coisa, tem embalagem, muita coisa boa ainda tem aqui. Tem um saco ali que eu pensei que era de ração, mas não é de ração. Isso aqui, o que que é? Ah, esse aqui, aqueles rolos para nota, para emitir as notas. Sabe aquelas máquinas registradoras? É para isso. Ó, um carrinho cheio das peças. Ali atrás tem o outro, como vocês viram. Já demos uma viagem lá em casa, já descarregamos, almoçamos e estamos aqui novamente. Saímos de casa, era cedinho, agora são 3h30. Vai dar. Agora vai terminar de encher os dois carros. E aí acho que encerrou. Encerrou. Vamos ver o que tem aqui nesse cantinho ainda. Agora é só o que tem aqui e acabou, gente. Vou puxar para cá para ficar mais claro. Esse aqui eu pensei que era um saco de ração, gente. Não é. É adesivo, sabe, para colar em bicicleta? Olha, você compra as bicicletas e depois você cola os adesivos, ó.
bike, Shimano. E é muito, muito adesivo. Olha isso aqui a quantidade. Tem muito esse saco. Meu Deus, que saco pesado. É só desses adesivos aí. Isso aqui dá para colocar para vender. Tem bicicletaria aqui também, sabia? Que conserta bicicleta, vende bicicleta usada. A gente pode ir lá. Se eles não quiserem comprar, a gente doa para eles, né? Nossa, um sacão. Quero ver o que tem mais aí embaixo. Deixa eu tirar esse saco. Ai, meu filho. Pronto, já tombei ali pro lado. Eu sou delicada. Ah, é só embalagem, gente, agora. Embalagem, embalagem. O que é isso aqui? Ah, um negócio de câmera. Ah, a câmera não tá aqui, é só a caixa vazia, ó. Vamos ver. O que mais? Ah, o que é isso? Uma balança? Eu acho que é uma balança. Deixa eu ver. Peraí, deixa eu puxar com cuidado para não estragar. Peraí, gente. Se for. É mesmo. Olha aí. Só precisa botar o quê? Pilha, eu acho. Aham, uhum, que tá, aquelas baterias. Nossa, que maravilha. Boa para pesar. Pesar mala, pesar coisa. Você tem que ter precisão. É, não tem coisa, né? Tá até pra gente se pesar. Que maravilha. Um pezinho de sandália, ó. Tem aqui tinta. Ai, tinta branca, semi-glossa. As tintas são boas. Tem mais tinta ali ainda que dá pra usar. Tá cheia. E é coisa cara também. Isso aqui é papel pra embrulhar. Plástico, ó, de embalagem também, ó. Colacinho pra amarrar. Tudo isso aqui é útil. Mais saquinho aqui, ó, de embalagem. Nossa, tem muita coisa. E aí, por último, né? Ó, uma calculadora pra gente calcular as coisas. Mais negócio pra caixa registradora, ó. Tem que comprar a caixa registradora agora. Mais coisa, tem essa mesa. Só que essa mesa quebrou, né, gente? Quebrou aqui, acho que é o peso que eles colocaram em cima. Uma mesinha simples. Isso aqui dá para desmontar para levar no carro. Algumas peças para juntar. Um organizador, ó. E esse móvel, será que tem coisa aqui dentro? Tem mais coisa ali dentro. Será que é ali que tá o tesouro? Tcharam, tcharam, tcharam. Já me deu um negócio, porque eu vi alguma coisa ali escrito speaker quando eu abri. Vamos ver. Oh my God, se tiver aqui da LG Portable Speaker, caixa de som da LG, será que tá aqui? Se for, tem quatro. Quatro. Meu Deus, eu sabia que esse storage não ia ser só essas coisinhas de coisa de. É. Gente, eu amei o storage, muito rentável. Mas não é as coisas que eu gosto de achar. Eu gosto de achar bolsa, eu gosto de achar sapato, porcelana, copo. Coisa quebrada, coisa velha, coisa antiga, sabe? Histórias, memórias. Bem, se bem que eu comprei sabendo que ia ser coisa nova, mas eu pensei que era roupa da Shein. Mas, tcharam! Uma caixinha dessa aqui já paga o storage. Gente, falando em pagar storage, antes que eu me esqueça e vocês me cobram depois, esse storage saiu em 600. 600 e pouco. Vou colocar o print para vocês verem depois. 600 e alguma coisa, mais 100 dólares do depósito de segurança que eles vão devolver depois que eu tirar todas essas coisas. Então, olha isso, gente. Novinho, tava escondido ali. Escondido, gente do céu. Eu sabia que nos 45 do segundo tempo eu ia ter uma recompensa. Porque quem cedo madruga, Deus ajuda. Será que tem bateria? Todo esse tempo guardado, acho que não vai ter. Tem que botar para carregar. Ó. Nossa, tá desde 2020, gente. Olha aqui, ó. Todo esse tempo aqui guardado, é claro que não vai ter bateria. E ó, o carregador dele tá aqui. Tá aqui. Ah, moleque, leque, leque, encerrando com chave de ouro.
Esse storage lindo, gente. Olha que lindo, lindo da LG. Isso aqui deve ter uma, ó, um putz, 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 um som bom pra caramba. Eu já vou ver aqui direitinho. São quatro. Eu não imaginava isso. Deus é bom o tempo todo. E a gente já vai checar o preço dessas caixinhas de som, hein? Olha isso, hein? Quatro. Quatro. Não, isso aqui merece o quê? Uma foto pra capa. Pera aí que eu vou ver quanto que tá o preço. Pera aí, gente. Vamos ver rapidinho. Vamos ver. Tem alguém falando aí. Olha, gente. Aqui não saiu Ah, saiu uma da LG, ó. Mas menor. Maior, quer dizer. Ó, as menores. No estilo. 274 dólares. Aqui vende por, no mínimo, 150 dólares. Ó, os preços, gente. Ó, os preços. 200 dólares, ó. Uma mais parecida, ó. Essa daqui, ó, é a mais parecida, ó. Ó, essa aqui também. Ah, não, essa aqui é Dolphin, outra marca. Outra marca. Ó, essa aqui parecida, ó. Mas não é da LG. Da outra marca, Altec, 150 dólares. Gente, então é isso, não tem mais. Agora é esse móvel que a gente vai colocar lá fora. Deixa eu sair aqui para fora para mostrar para vocês. Encerrando o nosso storage. Muito obrigada de coração a todo mundo que acompanhou esse vídeo até o final. Se você gosta desse tipo de vídeo, se inscreve se você ainda não é inscrito, compartilha com seus amigos, ativa o sininho de notificação e nos vemos na próxima aventura, se Deus quiser. Aguardem, que eu tenho uma surpresa para vocês, que são os meus seguidores. Eu digo que vocês não são meus seguidores, a gente é uma grande comunidade, tanto aqui no YouTube quanto no Facebook, Instagram. Então eu tenho uma surpresa para vocês. Semana que vem vocês vão ficar sabendo e eu tenho certeza que quem gosta de mim, da minha família, vai amar essa surpresa. Então aguardem. Spoiler. Tchau, gente. Fiquem com Deus.